Alfa Romeo Mike, visual com bar ou nacional? A visual. Alfa Romeo Mike, assim que é aeronave nacional, para o F5 com José Cabeceira. Alfa Romeo Mike, está autorizado a alinhar após o bar. Após o Barão cruzar com a estrada, vai até. Táxi livre, só o jantinho da escuta torre. Tá bom.